Então, isto é um trabalho que se tem que fazer com paciência e cada um saber que cada movimento que ele faz, cada gesto, cada palavra que ele pronuncia, cada pensamento que ele emite, cada movimento astral, emocional que ele faz, ele saber que tudo isto influi, que tudo isto forma ondas no espaço, cria uma aura em volta dele. Então, se o indivíduo está produzindo uma aura tranquila, todos os que se aproximam entram naquela aura tranquila, ou tocam aquela aura tranquila, imediatamente se tranquilizam, têm um estímulo para ficarem tranquilos. E ninguém falou nada, ninguém disse nada, ninguém se preocupou. Isto é, uma pessoa está num certo estado, está num certo equilíbrio, numa certa harmonia, tudo que se aproxima dali vai usufruir daquilo. E se alguém chega a entrar, chega a penetrar naquela aura de alguma forma, isto vai produzir um resultado ainda mais forte. E isto é muito importante que também esteja acontecendo na mente, porque na nossa aura mental chegam pessoas que estão até do outro lado do mundo, não precisam estar aqui presentes. Os que estão aqui presentes estão com o corpo mental junto conosco, em contato toda hora. Então, um é responsável pelo equilíbrio do corpo mental do outro. Agora, este corpo mental, isto entra em contato com qualquer outro corpo mental. Então, este trabalho para nós nos mantermos em equilíbrio é um trabalho que precisa ser mantido, porque como o corpo mental e o corpo astral e até o etérico estão em contato com outros corpos que estão em outras situações, então o nosso trabalho é contínuo.